tio trola sobrinhos, soltando bombinhas quando eles estavam em sono profundo, acordando eles como se estivessem em guerra. Veja as reações diferentes de cada um. O primeiro a se assustar e achar que é um tiro. Corre desesperadamente e quase consegue alcançar o flash. KKKKKK. Outro fica desnorteado, mais perdido que agulha em palheiro. O terceiro parece que foi atingido e permanece imóvel. Para mais notícias como essa, dê um like, comente, compartilhe e se inscreva no canal.